Numa época de importações fechadas, as montadoras brasileiras não investiam muito na diversificação dos seus modelos. Daí surgiam várias empresas, inclusive concessionárias, que pegavam modelos de linha e transformavam, sejam em conversíveis ou em modelos especiais. Ainda tinham aquelas que criavam os kits para diferenciar os carros, com novos para-choques, nova frente, novos acabamentos e novos detalhes internos. Esse foi um momento muito promissor no mercado automobilístico brasileiro, sobretudo nos anos 80. Vamos conhecer nesse vídeo alguns desses modelos.